Fiquei orgulhoso do meu filho quando ele se formou. Fiquei orgulhoso quando ele conseguiu aquele emprego na cidade. Liderou um time. Mas o dia que eu fiquei mais orgulhoso foi o dia em que ele se deu conta que ele é um agricultor igual a mim. Nós somos a Corteva AgriScience, a próxima geração de cultivos. Para a próxima geração de agricultores, Corteva AgriScience continue crescendo.